E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10. Eu sou Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trarei para vocês as teorias sobre os aliens Omnikeys. Eu já apresentei para vocês, né, num vídeo falando sobre esses aliens, né, que são tipo a nova atualização que vai ter no Omnitrix na quarta temporada do reboot, né? E tipo, eu pedi para vocês teorizarem aí nos comentários, né? O que vai acontecer, como é que vai ser essa atualização, como é que vai funcionar e tudo. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então vamos lá, a primeira teoria é do Fogo Fato Júnior, em que ele comenta que na teoria dele, o Senhor Vapor vai construir o Omnikeys com a ajuda do Kevin, e eles vão usar esse Omnikeys para se vingar do Ben. Bom, o que eu entendo da teoria dele é que ou ele se confundiu, né? Achou que o Omnitrix e o Omnikeys era a mesma coisa, né? Porque tá o Kevin envolvido, né? A gente sabe que o Kevin usa o Omnitrix na terceira temporada, né? Ou é porque ele acha que o Omnikeys vai ser uma parada primeiro do Kevin, aí depois do Ben, né? Eu acho que é isso a teoria dele. Eu acho que ele se perdeu um pouquinho, mas é mais ou menos isso a teoria do cara. Bora pra próxima. A próxima é a do Ricardo, né, que ele diz que o Omnikeys é um relógio de mais tecnologia, né, tecnologia mais avançada, e que traz trajes robóticos para os aliens, né, aumentando o nível de poder deles, e também ele vai trazer novas espécies alienígenas mais poderosas. Bom, a teoria dele é óbvia, né, tipo, a parada do Omnikeys é isso mesmo, é dar armaduras para os aliens. Só que o negócio é, será que o Omnikeys é um relógio, né? É o novo Omnitrix do Ben? Porque, tipo, o Omnitrix sempre foi Omnitrix. Por que eles vão mudar o nome pra Omnikeys, tá ligado? Aí eu penso que Omnikeys é a chave, né? É tipo uma chave que vai colocar no Omnitrix e vai atualizar. Mas será que ela vai ser a responsável por dar os trajes pros aliens, né? Porque pode ser rolar a mesma coisa dos Omnihancers, né? Que a gente sabe que os Omnihancers, eles... a base deles é o Shock Rock, né? O Shock Rock é que deu as formas omnitunadas, né, para os aliens. Então, será que vai ter um alien novo que vai dar essas atualizações, né? Um alien com poder de armadura que vai servir como base para os Omnikeys, né? Eu prefiro acreditar que não, que é uma chave mesmo, né, que vai dar essas atualizações. Agora, a parte mais interessante dessa teoria dele é o que? É sobre as novas espécies alienígenas mais poderosas. Tipo, eles poderiam adicionar novos aliens nessa quarta temporada e, tipo, seriam todos os aliens do Alien Force. Imagina aí, Fogo Fato, Eco Eco, Arraia Jato, Friagem. Imagina se eles colocassem até o Alien X, né? Seria uma coisa interessante, né? Porque, tipo, o Alien X poderia revelar novas coisas sobre os sapiens celestiais, né? Nessa série, coisa que a gente não sabe sobre a onipotência e tudo, e também daria para dar um ar cômico, né, já que é o reboot. Eles poderiam trazer de volta o Belkus e a Serena, né, sendo controlado pelo Ben. Tipo, o Ben é um garoto imaturo de 10 anos, né? Isso que ia ser engraçado. O Ben controlando o alienígena mais poderoso de todos, sendo que o Ben é mais imaturão, né? Seria bem legal. Então bora para a próxima teoria. A próxima teoria é do Matheus, em que ele diz que essas armaduras lembram os construtos do Mutant Rex. Será que seria uma referência? Seria legal ser uma referência ao Rex, né? Porque Ben 10 e Rex estão tudo conectados, né? São tudo do mesmo criador e tudo, né? Seria legal uma referência ao Rex. Imagina aí se eles pudessem criar aquelas mãozonas, né? E robô, aquele jetpack, moto, motosserra, igual o Rex, né? Só que, tipo, seria um pouquinho viajado e também seria desnecessário, sabe por quê? Porque se os Omnikeys, todos os Omnikeys tivessem essa parada, né, de ter os poderes do Rex, ficaria sem graça, porque tipo, o chama, né, ele faria lá a motinha dele pra ir embora. Aí, ou no Monsaro, ele fazia a mesma coisa, né? Poder de Omnikeys, ele fazia a motinha dele e ia embora. Tipo, nem fazia diferença, né? Ele ia usar um alien pra outro, né? Tipo, nem tem aquela diferença que sempre tem, né? Que a graça de Ben 10 é isso, ele tem vários aliens, cada um com um poder diferente, mas se ele tivesse poderes iguais, não ia ter graça. Então ele tem que fazer uma coisa mais distinta, tipo, o Enormo Monsaro
Onix disparar mísseis, o Chama, Onix fazer tipo uma moto flamejante, vamos pensar, tem que pensar alto, né? Vamos pensar assim, e o Diamante, Onix, ele fazer uma espada, um escudo. Só que isso lasca um pouquinho por causa que o Diamante já consegue fazer isso, né? Então o Diamante meio que quebra essa teoria por causa que ele já consegue fazer isso sem a parada do Onix. O Diamante base já consegue fazer isso, aí lasca um pouquinho a teoria, né? Essa teoria pode ser descartável por causa disso, né? Mas mesmo assim seria interessante, né, velho? Os Omnikis com essas habilidades, também seria interessante ver o Rex, né, nessa série, só que eles teriam que criar um reboot pro Rex, né, pra poder, como na Ben 10, reboot com Rex reboot, né, contando Rex reboot. Mas, vamos lá, né, essa foi a teoria, bora pra próxima. A próxima teoria é de um cara da Amina, né, um amigo do Zokai, que é o Ed. A teoria dele diz que o Cooper vai aparecer, né, no reboot, e ele vai ser o responsável pela chave Omnikis, tipo, o Ben ganhou o Maxon pro Japão, lá vai ter uma ameaça lá, né, um vilão lá e tudo. Aí o Cooper, né, que tem as paradas tecnológicas, ele vai criar o Omnikis, né, pra ajudar o Ben. Aí ele vai tipo, criar uma chave que vai atualizar o Omnitrix e tudo. E quem seria o vilão dessa história seria o próprio Cooper, tipo um Cooper do mal, né. Isso tudo baseado naquele jogo, né? Isso tudo já aconteceu numa realidade, num universo paralelo, o Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction, naquele jogo lá super da hora. Isso aconteceu, o Cooper, tipo, na missão Tóquio, o Cooper apareceu lá, né, como um mocinho e tal. Só que ele foi o chefão final do jogo, né? Então essa teoria é baseada nisso. E seria muito interessante, né, ver o Cooper no reboot, porque o Cooper é um personagem que eu curto bastante. E agora a teoria do Zokai, que também é baseada em Ultimate Alien Cosmic Destruction, que seria o quê? O Post-Alt-R, né, que é o artefato base desse jogo. Tipo, todas as vezes você viaja o mundo para achar as peças do Post-Alt-R e no final juntar elas e formar um artefato. Pronto, isso poderia acontecer no reboot. Esse negócio de chave seria apenas uma metáfora. Tipo, a chave para o Ben atualizar o Omnitrix seria achando o artefato, né? Aí seria genial, né, aparecer um negócio desse. Eu curtiria bastante. E agora, para finalizar, a minha teoria, né? A minha teoria é que no final da terceira temporada, tipo, os Cavaleiros da Terra estão sendo os vilão aí, tampa, né? Que estão aparecendo na maioria dos episódios, né? Meio que formando vilões, né? Tipo, indo atrás do Kevin, né? Em Cantriz. Teve até um episódio que ele meio que faz um torneio lá, né? O Ben e outros vilões que ele já tinha lutado. E o que é que eu acho que eles vão fazer? Os novos 10 negativos, né? Uma referência ao original. E assim como no original, eles estão atrás de uma chave. E essa chave seria o Omnikis, né? E tipo, no original a gente sabe que eles vão atrás da subenergia, mas no reboot eles poderiam ir atrás de outra coisa, né? Quem sabe, né? E só que pra isso eles precisariam do Omnikis, né? Aí ia ficar dividida a equipe, os Zé negativos, contra a equipe do Ben, né? Ben, Gwen, Max, e poderia botar o Phil também, né? Ou e o Glitch, né? Quem sabe pra poder ir atrás do Omnikis. Daí a equipe do Ben ia chegar primeiro, né, ia achar o Omnikis primeiro. Daí o Glitch ou o Phil, eles iam analisar lá a paradinha e aí eles iam descobrir, né, que ela funcionava no Omnitrix. Aí ia colocar no Omnitrix, atualizava e pronto, começa a quarta temporada. Foram essas as teorias, né? Comenta aí qual teoria que você acredita ou quais teorias que você acredita. Se quiser, pode colocar mais teorias ali nos comentários. É isso. Deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos, acione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? É isso, falou e tchau!